O antigo DOI-COD, que é o órgão subordinado ao Exército durante a ditadura militar, vai passar por escavações arqueológicas. A previsão é que os trabalhos comecem nas próximas semanas. É a Bruna Macedo quem conversa com a gente para explicar por qual motivo vão haver essas escavações e o que os pesquisadores pretendem encontrar. Bruna. Elisa, os pesquisadores pretendem encontrar história, então eles vão atrás de objetos, documentos, enfim, tudo relacionado à ditadura militar e que está aqui, nesse prédio atrás de mim, que vocês estão vendo, onde funcionava a sede do DOI-COD aqui em São Paulo e hoje funciona o 36º Distrito Policial. Então é nesse prédio que vão acontecer as escavações que estão previstas para começar nos próximos dias. A previsão é que essas escavações aconteçam entre o dia 2 e o dia 14 de agosto. E, como eu falei para vocês, os pesquisadores querem, de fato, encontrar histórias. Então, eles vão atrás, inclusive, de documentos daquela época, porque o objetivo é depois, com os objetos encontrados aqui, criar um espaço, uma espécie de memorial para que a sociedade, para que as pessoas tenham acesso a esse material e possam, de fato, se inteirar do que aconteceu naquela época durante a ditadura militar, tá? A título de informação, para que a gente saiba, só pelo antigo DOI-COD do 2º Exército aqui de São Paulo, passaram mais de 6 mil presos. E estima-se que pelo menos 50 foram assassinados sob custódia entre 1969 e 1975. Se você é um entusiasta desse assunto, gosta de pesquisar a respeito disso e quer se inteirar sobre o que aconteceu, outra informação importante é que durante essas escavações vão acontecer visitas guiadas, ou seja, o público poderá ter acesso a todo esse trabalho, a essa pesquisa que vem sendo desenvolvida desde 2018. Elisa.